ponte terrestre ajustada para as coordenadas que você solicitou, Bumblebee. Valeu, Fixit. Hora de prosseguir para a parada de número 41 no tour titânico da Terra do Bumblebee. Ai, eu queria tanto poder ir com vocês. Vocês visitaram tantos lugares incríveis. Ah, cachoeiras, pirâmides, aquele adorável prédio inclinado numa terra que os humanos chamam de Itália. Você não perdeu nada demais, Fixit. Desde que derrubamos a Ilha Decepticon, só ficamos olhando para as coisas. E coisas velhas. Olha, coisas velhas podem ser importantes e a história é interessante. É, a história. Quando tudo era devagar. Como a Strong Arm. Achou isso devagar, rebelde? Essa parada é especial, equipe. Eu chuto que vocês vão gostar dela. Nós vamos chutar alguma coisa? Não, só vamos... Por favor, venham. De todos os tours que você já levou a gente, eu não tenho dúvida de que esse é o pior. Você nos teletransportou para uma base militar humana? Ah, seremos descobertos a qualquer instante. Tenente, você acabou com o nosso disfarce na Terra. Transformers Robots in Disguise. Aulas de História. Fixit, o tenente comprometeu o nosso disfarce. Abra um portal da ponte e nos leve de volta. Segura isso, Fixit. Tá tudo bem por aqui. Desligo. Só relaxem, Autobots. O que perceberam sobre esse lugar? Existe uma camada concentrada de partículas atmosféricas em toda a mobília aqui dentro. Como se nada disso fosse usado há um período extenso de tempo. Poeira. Beleza. O que mais? Quem usava este lugar tem um péssimo gosto por móveis antigos? Não há nada além de móveis velhos aqui. Foram retirados todos os itens pessoais e equipamentos de valor. Em outras palavras, eu acho que este lugar foi abandonado. Tá abandonado agora. Vamos escanear aquele jipe para camuflagem do deserto por garantia. E quanto a mim? Greenlock, se perguntarem, você é um grande robô de metal verde do espaço sideral que se transforma num dinossauro. Entendido. Tomara que eu me lembre disso. Senhor, estamos onde eu acho que estamos? É, no meio de um monte de prédios abandonados. A minha cabeça já deu um curto pela significância histórica desse lugar. Isso é, sim, importante. Esta é a base que o Optimus Prime, o Tenente Bumblebee e a equipe deles usaram durante as batalhas contra o Megatron, o Starscream... Tá, chega de aula de história. O antes não importa, só o agora. E agora esse lugar não parece muita coisa. Os humanos não notavam nada de Cybertroniano na base. Colocamos essas coisas nos níveis subterrâneos, que nunca chegamos a mencionar, para a segurança deles. Selamos os andares antes de partir. Podemos dar uma olhada de perto? Sem que isso não seja um tédio, duvido. Mostra um pouco de respeito, Sideswipe. Aqui é praticamente solo sagrado para Cybertronianos. É. Então tá, vamos checar a antiga base do clube. Beleza? Vamos montar e rolar! Aqui. Fiquem alertas pro caso de algum sistema de defesa ainda estar operando. Os humanos os teriam acionado. Nós sintonizamos as defesas somente para bots. Essas defesas funcionaram bem uma vez que fomos atacados por Decepticons. Me lembro de me esconder numa pilha de armadura sucateada em um andar mais baixo e pegá-los de surpresa quando eles chegaram. Cara, quantos esconderijos ótimos lá embaixo. Ah,
E aquela vez que o Bulkhead me desafiou para um braço de ferro. Quase destruímos dois andares da base. Ai, ai, bons tempos. Deveria escrever um livro de memória sobre essa época, senhor. Bom, eu até tenho um diário holográfico de quando eu era mais jovem. Mas decidi que era besteira e desisti. Enfim, os artefatos que ainda estão nessa base devem ser preservados para gerações futuras. Na verdade, pensando melhor agora, o planeta inteiro está repleto de resquícios de batalhas e aventuras cybertronianas. Sem Decepticons, a próxima missão poderia ser resgatar esses resquícios. Eu aposto que eu poderia encontrar um pouco de pelo com importância histórica naquele lugar que eu encarei aquele gato aquela vez. Ô, Bi, aquilo era pra fazer parte da base? Não me parece familiar. Vamos fazer um reconhecimento visual. Mas o que foi isso? Ótimo, uma das suas medidas de segurança. O campo de contenção nos cercou em uma área pequena. Estamos confinados, apertado demais para manobra. Campo desativado! A história só te traz isso, um monte de problema. Os drones são o segundo componente dessa medida de segurança. O campo agrupou a gente. Viramos um alvo fácil. Isso não é nada agradável! Tenente, por que as suas defesas não te reconhecem? Ou nós como Autobots? Foram modificados para reconhecerem aliados. Mas os Decepticons capturaram um bot da equipe e usaram para obterem acesso à base. Então removemos esses códigos. Slipstream, Jetstorm, nos ajudem. Será um prazer, mestre. Legal. Isso deixou esse tour um pouco mais divertido. Bumblebee para Fixit. Estamos próximos de um dispositivo cybertroniano desconhecido. Consegue escaneá-lo? Consigo, tenente. O dispositivo é um explosivo... corrosivo! Explosivo! Mas a construção dele é incomum. Ele parece cabo... montado por várias peças cybertronianas. Eu não sou capaz de determinar a potência dessa bomba. Estude o mecanismo de detonação dela. Descubra uma maneira de desativar. Câmbio, desligo. Poderíamos retirá-la e destruí-la, senhor. Ah, isso pode ativar o explosivo. Nós ainda não sabemos. Ela poderia ser poderosa para destruir a base e aquela instalação militar ativa no pé das montanhas. Ficaremos aqui parados enquanto o Fixit conduz a pesquisa dele? Não. Quem colocou essa bomba aqui ainda pode estar perto. Drift, Slipstream, Jetstorm, procurem por ali. Greenlock e Strongarm, vão para aquela direção. Sideswipe, vem comigo. É melhor este mapa estar certo. Eu não quero perder o meu tempo. Considerando o que você fez com aquele Decepticon pra forçá-lo a te dar o mapa, eu duvido que ele tentaria algum truque com... Ai! Por que você parou? Oh. Vamos! Formação! Você e os outros querem nossa proteção, seja lá do que estão fugindo. Podem vir, se tiverem coragem. Tá bom, isso é novo. Se eu me lembro corretamente da minha história, a gente não se livrou de todos os Decepticons que estavam na Terra? Ah, devem ser retardatários ou cons que vieram pra Terra depois que mandamos a Alkmaar de volta pra Cybertron. Vocês, Autobots, não podem me impedir! Esse é o trabalho no qual Paralon fará o nome dele como caçador de relíquias. Já viu um Minicon emitir tanta energia assim? Não. Me parece que ele tá energizando o seu hospedeiro. Pra trás enquanto eu chamo reforço. Reforço? Para, a gente não tá lidando com Megatronos aqui. Oh, eu te garanto. Eu sou digno de reconhecimento. Autobots, solicitando reforço imediato na minha posição. Chame quem você quiser, eu não serei negado. Autobots, solicitando reforço imediato na minha posição. Que foi isso? Uma chamada do tenente.
Mas estava truncada e cheia de estática. Strong Arm para Drift. Vocês receberam esse último contato do Bumblebee? Recebemos, mas não conseguimos entender. Eu suponho que ele esteja checando o nosso status. É, vai ver. Foi isso. Ok, câmbio, desligo. Está tudo bem. Vamos continuar. Quando você diz que está tudo bem, você quer dizer que sabe que está tudo bem? Ou que espera que esteja tudo... bem? Grimlock, não se mexa. Tudo bem. Você pode ter pisado numa mina. Talvez um outro mecanismo de defesa do Bee. Se tirar o seu pé dela, ela pode fazer... É melhor que a próxima palavra que disser seja cócegas! Aluno, seu pedido é uma ordem, mestre. O que está nessa base é meu por direito de resgate. Está me ouvindo? Eu não sei como ajudar sem machucar você, Bumblebee. Com licença, líderes estimados! Você pode escolher uma ideia e seguir com ela? Tá, nós vamos fazer o seguinte. Se você pisou mesmo em um mecanismo de defesa da base, somente um bot saberá como desativá-la. Strong Arm para Bumblebee, na escuta? Responda logo, por favor! Deve ser mais uma interferência estranha. Eu vou procurá-lo, você fica aqui. Como se eu fosse sair daqui, né? Não podemos perder nosso tempo com eles. Este lugar pode estar repleto de Autobots tentando nos afastar do meu triunfo. Eu preferia que chegássemos em um lugar seguro antes da explosão. Mas agora não há outra escolha. Vou acelerar a contagem regressiva da bomba. Precisamos chegar ao centro de comando. O campo de força dele irá nos proteger da explosão. Você vai deixar que a bomba extermine esses Autobots? A explosão irá revelar os níveis inferiores da base e a destruição desses touros será um bônus feliz. Sem mencionar que será um feito impressionante pra mim. Eu não me inscrevi pra acabar com a vida dos outros. Mas que tipo de caçador é você, Buzz Strike? Nós pegamos o que queremos e se algum bot aparece no caminho, isso é problema deles. Agora venha! Vou te mostrar um pouco de história. É importante e divertido. Parece que o Bee e a gangue já vão acordar. E o pior é que não sei nada sobre desarmar bombas. Acho que eu me saio melhor tentando arrastar aqueles cabeçudos pra cá pra eles desarmarem a bomba. Pelo Prime solitário. Tenente, a bomba! Você precisa ver isso. Que foi agora? Fix-it, a bomba tá pra explodir. Tem um plano pra desarmar? Fix-it! Droga. Tenente, o que podemos fazer? Só consigo pensar numa coisa. Achado. E ainda está operacional. Eu ficarei conhecido por toda a galáxia. É, como circuito queimado. O quê?
Era pra eu ficar impressionado, Autobot. Eu já te derrotei uma vez. Você teve sorte. Dessa vez não vai conseguir. Eles estão encurralados! Venha correndo, Bumble! Ah! Bee? Isso! Todos saúdem Paralon, o matador de Autobots! Se a minha equipe já era, o mínimo que vou fazer é garantir que não consigo o que quer. Buzz Strike, faça alguma coisa! Não vai querer uma revanche? Tchau, baixinho. Eles vão vir atrás de mim em meio pico segundo. Onde que eu posso... Ah, a história. Bem na hora, senhor. O campo conteve completamente a explosão. Ah, tá bom. Vamos acabar com isso antes que aquele Decepticon exploda algo importante. Como um artefato crucial ou nós. Sideswipe, na escuta. Sideswipe. Drift, procure ele com seus alunos. A Strong Arm e eu vamos... Na verdade, senhor, o Grimlock precisa da sua ajuda. Tipo, imediatamente. Ai. Quantos níveis esta base patética tem? Ei, olha o respeito! Por acaso você não sabia que esse lugar tem importância histórica? Caramba, que estranho. Pode ficar com a arma que encontramos, Autobot. Se nos deixar sair daqui. E que tal se eu ficar com a arma e acabar com vocês? Porque é isso que vocês merecem. Eu não posso ser salvo, mas pelo menos não vou levar ninguém comigo. Nós não colocamos nenhuma mina. Isso é só o roquete do amortecedor de uma armadura jogado fora. Viu? Eu... já sabia, tava brincando. Vamos nessa. Temos que voltar pra equipe. Strong Arm? Ei, então você não explodiu. Hã? Ah, ah, a bomba! Não, estão todos bem. Cadê o Decepticon? Eu não sei. Eu tava com ele. Por que ele não acabou comigo? E por que ele não levou isso? Onde... O que aconteceu? O Autobot te derrotou. A equipe dele estava se aproximando. Quase não deu, mas consegui escapar e te trouxe de volta. Onde está a arma que encontramos? Você não trouxe a arma? Não dava tempo. Certo. Mas não diremos nada para os outros. Eu seria um grande caçador de relíquias e não quero que eles riam de mim. Entendido? Thank you.
Encontraram os níveis subterrâneos escondidos que eu havia mencionado, né? Acho que a história até que se tornou útil. É, talvez um pouco. Bumblebee para Fixit, na escuta? Em alto e bom dom. Tom, tenente. É bom ouvir sua voz de novo, Fixit. Tá lendo algum sinal Decepticon na nossa área? Negativo, a costa está linda. Limpa. Beleza, Fixit. Já voltaremos com você. Falando em história, me lembrei de uma coisa. Achei isso enquanto tava me escondendo. Me dá isso aqui, Sideswipe. É um artefato histórico. Isso pode ser bem delicado. Esse aqui é você? Você tá balançando a perna pra pedir ajuda? Sideswipe, esse é o meu diário, ok? E os vídeos de exercícios eram muito populares na Terra nessa época. Eu pensei em talvez até fazer um pros Cybertronianos. Não é muito digno, mas é altamente divertido. Sideswipe, me dá isso aqui. Na boa, me dá. Peraí, Bi. Não tá mais assim tão maluco por história, né? Versão brasileira SGI Media. Tradutor Gustavo Samezima. Diretor de dublagem Thiago Longo. Com as vozes de Glauco Marques Slipstream, Luiz Antônio Drift, Márcio Marconato Sideswipe, Robson Kumoji Fixit, Yuri Chessman Jetstorm, Cassius Romero Greenlock, Márcio Araújo Bumblebee, Priscila Concepcion Strongarm. Vozes adicionais Leonardo Caldas e Silvio Giraldi. Técnico de gravação Lucas Gandelini.